Oxi, que viagem, produziu mais um sucesso. Se você é jogador de Free Fire, deixa o like. Aproveita e se inscreva no canal se ainda não for inscrito. E pode começar a partida que já estou pronto. Pode pular neste ponto. Peguei uma arma e vou atirar. Faz tempo que eu estou te olhando e te observando, e você só fica aí jogando. De celular você não quer largar. Você não fez suas tarefas, nem banho tomou. Poxa, amanhã já falei que vou. O jogo é online e não acabou. E larguei esse Free Fire, cê joga até tarde. Faça uma faculdade, pra onde ser gente? Manhã cê não entende, sou melhor jogador. Feche sua cara e vá arrumar a casa. Lave o banheiro e seu quarto inteiro. Porque a sua cama somente arrumou. Seu pai já chegou. E eu vou dar coração para todo mundo que comentar #FreeFire. Siga o Oxi Que Viaje no Instagram.